Para fazer algumas modificações quanto a... Prezados pedreiros, tendo sido convidado... Tendo sido convidado pelo presidente e nossa entidade local para fazer algumas modificações quanto à nossa profissão, sei que vocês, jovens, assim como eu, que fizeram até o quarto ano, entenderão os meus sentimentos e eu também tenho um grande prazer.